Da manhã, vou ligar pro Fábio pra ver se o vagabundo tá acordado. Fábio, tá acordado? É o gordo. Pronto pra missão ou não? Eu vou sair daqui a 1h40 da tarde. É, talvez, acho que é o mesmo voo. Eu vou pegar o voo daqui pra São Paulo e na sequência pra Salvador. Ah, isso demorou então. Você sabe o número do voo de cabeça? Não, tem que ver, não sei ainda. E, meu, eu saio daqui e te encontro lá. Eu tô andando de skate aqui na pista aqui, vou. Quantas manobras quer que eu dê no caixote? Ah, sei lá, umas 5 tá bom, né? 5? 5 de nole. 5 de nole? Vou dar 30. 30? É. Faz, né? Dante da vida. Porto Alegre? Senta aí, ó. Você é o baiano da Bahia. Fala aí o que tu acha do campeonato de Madre de Deus, vai ser bom. Isso é legal, vai ter 15 caras pra correr, se Deus quiser. A gente com certeza vai ficar entre os 15. Pagar a inscrição? Quanto? 100. Barato até. Vai pro campeonato de melhor manobra. Também, o teu médico deu carta branca pra você poder participar do evento, que você não tem nada contrário contra a tua saúde. É um problema quebrar e nada. Esqueci minha joelheira. A joelheira não é obrigatória, Joelheira e equipamento não obrigatório. Se quiser usar, fica à vontade. César! Frontside vai com o grade no caixote. Dois um flip de bag. Quando quiser, um minuto para César Gordo. Frontside vai com o reverso do caixote. Vivo Grind descendo com o corrimão maior. Out of pain. Backside vai com descendo o caixote. Frontside maior do palco. Frontside,
camiseta aí? Não tô ouvindo, quem quer a camiseta aí? Não tô ouvindo, não vale mais orar. Vivo Grind, passando pra frente. Toda atenção na trave maior. Backside, vai Vivo Grind. Uma, duas, três, quatro, voltei chibado, botei a mão assim. Aquele tempo.